É, por conta da cobra, né? Olha o tamanho dele. E ela é um repelente, quando ele está secando, ele solta um aroma, esse aqui. Uhum. Aí ele espanta, Espanta a praga. espanta a praga. É. No caso, segundo os técnicos, quando a praga vem comer o maracujá, ele chega logo nele. Ah, Por isso que é a assim. vantagem dele. Aí é bom Então enquanto ele está verde, Sim. ele atrai a praga primeiramente nele, aí você identifica. E quando ele está seco, ele afasta a praga. O aroma dele vai secando, repele. De longe você sente o cheiro. Até o milhozinho, o tamanhozinho da espiga. Mais de Parma. Mas Aí tem pessoal, dois pra nós já dois acabou a palmas. manga, que ainda tá forrado de manga ainda. Ainda tem a manguinha.